Meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Olha só, eu acabei de sair aqui do painel da D23, que aconteceu um monte de revelação da Marvel. Entre elas, eu vi vários vídeos exclusivos que só foram exibidos aqui. Entre eles, Homem-Formiga Quantumania, The Marvels, Invasão Secreta saiu o trailer. Mas eu vi novas cenas de Pantera Negra, vi o trailer de Ironheart. E vou fazer um vídeo para cada um desses. Teve de Marvels também, não sei se eu já falei. Mas nesse vídeo aqui, eu vou falar somente de Homem-Formiga e a Vespa 3, né? Homem-Formiga e a Vespa Quantumania, que a gente teve um trailer bem grande que foi mostrado aqui dentro, meio que um pouco diferente do que a gente viu no trailer lá da Comic Con, que você assistiu aqui também, né? Que eu descrevi aqui todos pra você. E vamos lá, o que aconteceu nesse trailer? Primeiro eu peço que você deixe o seu likezinho, seu comentário, obviamente, sobre o que você espera desse filme, o que você acha que vai acontecer com ele. E peço pra você se inscrever no canal. A gente tá quase chegando em 300 mil, que eu gostaria muito que a gente conseguisse chegar lá, beleza? Você me ajuda com essa? Vamos lá, vamos descrever aqui o que aconteceu exatamente nesse trailer. O trailer começa com a família Evangeline Lilly, né? Então, a Vespa, o Homem-Formiga e a Cassie do lado de trás, assim, atrás do carro. Todos eles numa viagem. E aí, meio que nessa viagem, eles estão escutando o livro, o audiobook, né? O audiolivro do próprio Scott Lang. Porque o Scott Lang virou meio que um herói, um autor famoso, meio que um coach de estilo de vida e tal. E ele tá, e todo esse primeiro minuto assim do trailer é ele mostrando como a vida dele mudou, ele indo em assinaturas de livro, em viagens em tour para lançar o livro, e aí as pessoas olham para ele, né, como se ele fosse famoso, mas é tudo uma piada para falar que ele se acha muito mais do que de fato ele ou não, né? Tipo, ele quer trazer a atenção para as pessoas das coisas importantes que ele fez. Mas no fim das contas, ele fala assim, o texto do trailer fala bem assim: eu vou para todos os lugares, as pessoas me reconhecem e toda vez eles falam a mesma coisa para mim. Aí aparece uma cena de um cara falando: oi, oi, Homem-Aranha! Tipo, e aí ele fica com aquela cara de bobo assim, né? Então, é uma comédia de família, e que o que reforça essa ideia ainda mais foi logo depois, quando a gente viu uma cena de jantar, que essa cena também aconteceu no trailer, no trecho exibido lá na Comic Con, onde a gente vê a família inteira, né? Então aparece a Michelle Pfeiffer, aparece o Michael Douglas, e aí no meio desse jantar também rolam piadas com o Scott Lang, e aí depois dessa piada com o Scott Lang, a Cassie, né, que é a Cassie Lang, a pequenininha, a filha deles, a pequena, chama eles pra ir pra um laboratório, porque ela tem alguma coisa pra mostrar pra todos eles. Então todos eles, em alguma medida, né, menos o Scott Lang, são cientistas, conhecem de tudo que tá acontecendo, e eles vão pra esse porão. Na hora que eles chegam lá nesse porão, a Cassie mostra pra todos eles que ela tá criando alguma coisa ali, e a Michelle Pfeiffer pergunta pra ela, a avó dela pergunta pra ela: mas ué, você tá mandando um sinal pra o reino quântico? Pra que você tá fazendo isso? Ela meio que fica assim, e aí o filme começa a fazer várias cenas em corte do que tá acontecendo lá dentro, né, do que tá acontecendo dentro do laboratório. Eles começam a olhar um pro outro, aí esse tipo de experimento que ela tá fazendo, que parece ter uma energia cósmica aqui assim no meio, dá errado alguma coisa, todo mundo tenta desligar a parada do que tá acontecendo lá, e aí ele explode, assim, vem uma onda azul, assim, tipo, e aí nessa onda azul começa a sair um monte de energia, e dessa energia, tipo, todo mundo começa a ser sugado pra dentro dela. E aí, quando ela é sugada lá pra dentro dela, dessa energia, eles acordam no reino quântico. E aí é quando o trailer começa a ficar sinistro. Mas olha só, deixa eu te dar um recado muito importante no meio disso tudo, porque eu vim aqui pra D23 a convite da Disney, mas também com o apoio da galera da EBAC, a Escola Britânica de Artes Criativas, e que você já viu aqui comigo várias vezes. Se você quer trabalhar com as coisas que eu trabalho, por exemplo, com edição de vídeo, aparecer em vídeo, com programação, design, moda, cara, dá uma olhadinha no link que eu coloquei aqui embaixo, me dá essa força, e dá essa força pra você também, que você vai encontrar cursos incríveis lá na EBAC, e o melhor de tudo é que você tem um baita desconto com o cupom que eles me deram especialmente para D23. É o Thiago200 aqui, e você tem na descrição todos os detalhes do que você precisa para isso. A EBAC é uma escola que vai ter os melhores professores do mercado, vai te ensinar como que as coisas acontecem de fato no mercado, e você já vai sair pronto para conseguir uma profissão e um lugar neste mercado de trabalho que tá tão complicado hoje. Melhor ainda é se você conseguir unir sua paixão com essas necessidades. E o caminho, o atalho, o momento certo para você fazer isso é indo pela EBAC, a Escola Britânica de Artes Criativas e Tecnologia. Dá uma olhadinha lá que você vai gostar. Beleza? Eu garanto pra você, dá uma clicada no link que tá aqui na descrição. Vamos continuando a descrição do trailer. Depois
que eles vão direto pro reino quântico, cara, começa uma loucura de cenas e de visuais, assim, que eu não tinha visto nem no trailer lá da San Diego Comic Con. Então, você vê que eles estão num lugar onde, como se fosse assim, uma floresta, imagine uma floresta toda vermelha, como se você estivesse num lugar meio de um alucinógeno, se você tivesse tomado um alucinógeno, tá ficando meio doido, assim, é uns cogumelos gigantes, meio que uma viagem insólita da vida, assim, sabe? Aquele filme. E aí eles começam a andar pelos lugares, é um negócio meio estranho, e eles se perdem da Cassie. E não dá pra você ver a Cassie nesses lugares, e várias cenas começam a passar. E aí dois personagens me chamaram muito a atenção. O primeiro é o MODOK, ele aparece de novo, cabeçudo, MODOKzão, assim, ó. E ele é meio mecânico. Eu não sei se é porque tá na minha cabeça, por causa dos rumores, de que o Jaqueta Amarela seria o MODOK evoluído. Na verdade, o MODOK seria o Jaqueta Amarela evoluído. Mas ele tá com aquela carona dele assim, igualzinho. Amarelão, assim, ele tá meio mecânico, então tá super legal. Outro personagem que aparece lá é um personagem do Bill Murray, que ele, pelo visto, é um grande rei de um dos reinos do reino quântico, e ele olha pra Michelle Pfeiffer e fala, nossa, quanto tempo que eu não te vejo aqui. E aí a Michelle Pfeiffer olha pra ele, do tipo, ai, pelo visto eles têm um relacionamento antigo, né? Isso também a gente viu no outro trailer, mas o bicho pega, de verdade, gente, eu acho que fica legal e foi uma impressão diferente do que eu tive dos outros trailers, quando o Kang aparece. E isso são mais ou menos, tipo, é mais ou menos o último minuto, um minuto e meio do trailer, quando a gente vê o Kang aparecendo, ele tá sem capacete, e aí ele entra num corredor onde de um lado tá preso assim num espaço o Homem-Formiga e na outra parede do outro lado, aí presa dentro de uma jaula de vidro, tá a Cassie Lang. E aí o Kang chega assim pra falar com o Homem-Formiga, e o Homem-Formiga fala, você não devia fazer nada, você sabe quem que você tá falando? E não num tom de comédia, é no tom dele, mas a trilha sonora tá tipo bem de suspense, sabe? E aí ele chega e fala assim, ah, você é um Vingador? Eu já não te matei antes? Porque normalmente os Vingadores, vocês andam todos juntos, algo do tipo que ele fala. E aí o Scott Lang fala, não, não. E aí eles continuam a conversar. E aí o que o Kang fala é muito interessante. Ele fala assim, que eu preciso de você, que uma pessoa roubou uma coisa muito importante de mim. E eu precisava da sua ajuda e só você vai conseguir fazer isso pra mim. E aí o Scott Lang fala algo do tipo pra ele, mas eu não sei nem quem você é, babá. Aí o Kang fala pra ele, eu só sou uma pessoa que está aí há muito, um senhor que vive aqui há bastante tempo e tal, e que já perdeu muito tempo na vida, que gastou muito tempo, mais ou menos como você, ele fala. E eu preciso da sua ajuda pra isso. E aí o Scott Lang, e aí começa a aparecer a Cassie meio com sangue aqui assim e tal. Aí a Cassie olhando assim do tipo pro Scott, não, não, não. E aí o Scott fala, não, eu não vou te ajudar. Aí o Kang pega e tipo, pá, coloca ele na parede assim. Tipo, joga ele na parede assim, como se fosse com o poder da mente assim, sabe? E aí ele fica assim, pá, grudado assim na parede. Aí ele fala algo do tipo, você... ameaça ele e fala... que ele precisa pensar nas coisas, porque senão ele nunca vai ver a filha dele, algo do tipo. Aí ele manda Homem-Formiga, tipo, ele sabe já quem ele é. Provavelmente ele encontrou outras vezes. E essa caracterização do Kang, eu achei uma parada muito interessante, porque o Jonathan Majors aqui, ele tá intenso, ele tá mal, velho. Sabe? E outra, classudíssimo, não parece com o Thanos, e nem parece com aquele Kang que a gente viu em Loki. É um personagem completamente diferente. Foi a melhor parte desse trailer pra mim. Eu olhei pra ele e falei, mano... esse bicho dá medo. E o Kevin Feige falou aqui no painel que esse filme, ainda que ele vai estrear em fevereiro e ele abra a fase 4, ele vai terminar a linha do tempo dele, né, a narrativa dele acaba lá na fase 5 com o Kang, na fase 6 com o Kang Dynasty, né, que é a dinastia Kang. Ou seja, esse filme vai ser mega importante e eu adorei o que eu vi do Kang aqui. Então, deixa nos comentários aí se você quer saber mais detalhes e eu vou gravar agora os outros vídeos para todas as outras coisas que eu vi aqui e só foi exibido aqui. Mas eu vou te contar tudo e não vou esconder nada. Não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal. Valeu!